foi, ó. Throwing smoke. Um fundo, um. Mas... mais um B aqui. Que isso? Liga os oficial essa porra, sabe? Vou ver se eu mato esse palácio. Janela, janela. Peguei um palácio que eu falei. Consegue acelerar a liga? Só vai ter cara cabeça. Corta a cabeça. Peguei, peguei o jungle. Go hard. Deve ser caverna. Ah, mano, foi bom. Caiu. Bombe. Caiu. Bombe. X1 hard. PTT. Tá cego. Nice hard. Vamos lá, hard. Erraram eles, cara. Tô mirado. Mais um, passa o carro. Tá lá. Tirei a cara. Palácio, vou mirar. Tô focado no palácio. Peguei um B. Tava pezinho o muro, tem mais um. Eu tenho um pulo. B morto aqui na madeira, velho. Tomou muito dano. Vamos nós dois. Peguei o B, tô comendo B, ó. Acabou o smoke? Acabou. Então tem nada, né? Não. Eu vou abrir pra te pôr então. Bora, direita. Bora. Cuidado, top. Pelo card aqui. Ai, mano, ó, o tapete caiu em 4. Plantando default. Ele tá sendo igual você. Eu matei, velho. Que isso, velho? Assim, velho. É, ele aqui no pilar. L. Sombra outro. Sombra morto. Cara mercado, vou tentar plantar pro L direto. Mano, eu tô virando esse cobre som, janela. Mas vou ter que abrir janela. Overhead. Vou ter que abrir porta agora. Calma. Tô virando mais um mercado. Da onde? Da van? Eles tão virando o mesmo lugar. Porta do mercado. Tem janela, só. Overhead. Boa. Tá caverna. Aí ali, velho. É. Janela, vi janela. Vou ter caído agora. Ele caiu? É, o seu viu aí, velho. Meu Deus. Os moleques são muito ruins, velho.